que na língua portuguesa existe o verbo judiar. E é pejorativo? Claro, eu acho isso terrível. Eu costumo dizer, transformaram Jesus no ocidental, desnaturalizaram Jesus, criaram preconceito, antissemitismo e ainda criaram o verbo judiar como sinônimo de coisa pejorativa. É a mesma coisa de se chamasse o verbo roubar, por exemplo, de um verbo brasileirar. Ninguém iria gostar. Então, é pesado esse verbo. Eu nunca uso esse verbo, mas já ouvi tanta gente usa no cotidiano, não sabe que isso é uma expressão antissemita e que Jesus era judeu e ele não gostaria de que o nome dele ou a nação dele fosse utilizada com esse significado, porque ele veio trazer o amor, a paz, a luz, a afabilidade, a doçura, a concórdia e a harmonia. Então, não coaduna, né? Não coaduna. Existe o seguinte, consagrou-se na história que quem matou Jesus foram os judeus, mas não é, na verdade, quem provocou a morte dele foram os romanos, tendo que é crucificação, não foi apedrejamento. Então, ao longo do tempo, se consagrou a ideia de que os judeus foram os responsáveis pela morte de Jesus. Então, eles maltrataram Jesus, eles bateram nele. Então, eles reescrevem a história e tiram os romanos da conversa. E colocam só os judeus como se o judeu fosse. Tanto que tem a malhação do Judas, aquela coisa toda, porque o Judas é um traidor e aquela... Então, foi criando a mítica de que os judeus são os mauzinhos da história, que foram eles que machucaram Jesus. Na verdade, foram os sacerdotes que entregaram Jesus ao Império Romano. Tem culpa, sim, mas não podemos dizer que eles são os responsáveis diretos. Aí foi que se consagrou esse termo. Aí, professor, eu digo assim, pode usar, judiar, não tem problema não, pode botar aqui no não. Eu digo, pode falar, não tem problema. Não, desculpa, não, pode falar, eu não me incomodo não, pode chamar que não tem problema não. Eu também falo. Eu gosto de judiar dos outros também. E aí pronto. Então, para tirar essa coisa, né? E aí eu brinco com o pessoal, não, ninguém se ofende com isso aí não. A palavra até perdeu o sentido.